Galera, o Dr. Vegapunk apareceu no mangá de One Piece. E ao contrário do que a gente imaginava, não apareceu um senhor de idade, e sim uma bela moça. Mas com essa aparição vieram diversas teorias novas e antigas. Por isso, neste vídeo vou te mostrar os principais mistérios que vão ser revelados nesse arco do Vegapunk. Já adianto, alguns mistérios muitos fãs já tinham esquecido ou nem sequer tinham notado. Entre eles temos a relação do Vegapunk com o governo mundial e a origem das Akuma no Mis. Fica até o final para você descobrir tudo. Sejam bem-vindos ao canal Nerdificando. E galera, após o arco de Wano, os Chapéus de Palha voltaram a navegar. E após serem atacados por um tubarão gigantesco, eles acabaram sendo capturados por um outro robô gigantesco também. E um detalhe interessante é que o Dr. Vegapunk, o autor de diversos experimentos muito à frente do tempo de One Piece, foi apresentado no capítulo 433 da obra. E recentemente no capítulo 1061, Eiichiro Oda do nada pá na nossa cara e apresenta Vegapunk. E o detalhe interessante é que desde a primeira citação de cientista já se fazem 16 anos. Ou seja, com a aparição do cientista, diversos mistérios serão revelados e alguns mistérios que mostram o fim de One Piece chegando. É, infelizmente essa obra incrível vai ter um fim. Mas uma coisa é certa, mais inteligente que o Dr. Vegapunk são os inscritos do canal Nerdificando, que ativaram o sininho das notificações. Venham participar da nossa tripulação e saber mais sobre o universo de One Piece. E bora pros mistérios. A verdadeira aparência de Vegapunk. Bom, após a aparição inesperada de uma mulher afirmando ser Vegapunk, todos nós ficamos chocados e levantamos várias questões. Se ela está dizendo ou não a verdade, não sabemos. Talvez seja só meia verdade. O Vegapunk foi descrito diversas vezes como um idoso e sua silhueta sempre apareceu como a de um idoso. Mas uma teoria que tem muitos indícios é que essa mulher seja a filha do Vegapunk ou simplesmente um ciborgue. O que levanta ainda mais essa teoria, ou confirma, é que no macacão dessa mulher que se diz ser Vegapunk tá escrito Punk02. Isso já é algo comum entre as invenções do Vegapunk, onde o robôzão dele tem uma numeração de 12 e seu tubarão mecânico tem um número de 03. Então podemos supor que essa seja uma segunda versão de Vegapunk. O que nos gera mais dúvidas ainda. Essa mulher é um ciborgue com vontades do Vegapunk? Ou ela está sendo controlada pelo Vegapunk à distância? Ou simplesmente a consciência do Vegapunk está dentro dessa mulher? E ainda mais, se existem mais desses ciborgues ou androides, sei lá o que seja. De qualquer forma, vai ser muito legal de ver a resposta para esse mistério. O retorno de vários personagens antigos. Galera, Tashigi apareceu no capítulo 1061. Isso significa que Smoker está por perto. A gente curte demais ver o Smoker aparecer e a Tashigi. Apesar do Smoker só aparecer para apanhar. Oh, coitadinho, né? Não derrota ninguém. Mas com essas aparições, talvez tenhamos uma ligação entre esses personagens da Marinha e o Vegapunk. Projeto Serafim. Bom galera, vimos que o governo mundial se livrou do sistema dos 7 Lords da Guerra, os Shichibukais. E mais recentemente vimos que isso se deu pela mais recente criação de Vegapunk, que tornou os Shichibukais obsoletos. Essa criação são os Serafins, que são basicamente cópias dos antigos Shichibukais misturado com os Lunares. E se os Shichibukais já eram trabalhosos, os Serafins são mais ainda. Podemos dizer que são uma versão melhorada e que obedecem ao governo. Sabemos que os Shichibukais não eram tão leais ao governo assim. Essa criação talvez tenha acontecido com o processo de extração do DNA dos antigos Shichibukais. E também foi revelado que Vegapunk mantém os outros modelos de Serafim em Egghead, a ilha do Vegapunk. Então já podemos ter um confronto entre o Serafim e o Chapéu de Palha. Será que o Zoro vai enfrentar a cópia do Mihawk? Agora eu me animei ainda mais para esse arco do Vegapunk. Bom, os mistérios do Projeto Serafim provavelmente será revelado nesse arco. Bem também como se existem outros Serafins, além dos Shichibukais. Arco do Frank. Antes do time skip, Frank foi levado para a ilha Karakuri, onde ele encontrou um dos laboratórios secretos do Vegapunk.
Nesse laboratório, Frank encontrou projetos de Vegapunk, onde foi citado estar 500 anos no futuro. Com isso, nosso chapéu de palha robôzão fez suas aprimorações e criou diversos robôs com base nesses projetos. Agora imagina aí, se apenas com os projetos do Vegapunk, Frank já fez tantas coisas. Se ele tiver uma interação maior com o Vegapunk, com certeza mostrará novos experimentos para nós. Com certeza esse será o arco do Frank. Será que ele fará um robôzão ainda maior e melhor? Será que ele vai aprimorar o Sunny? E galera, o que levanta ainda mais essa questão é que a última recompensa do Frank apresenta a proa do Sunny. E com base nos últimos eventos, Vegapunk tem interesse em colotar navios. Então já podemos ter início da interação entre Frank e Vegapunk. Inteligência de Vegapunk. Outra coisa que a gente gostaria muito de saber é de onde vem tanta inteligência do Vegapunk. Eu mesmo queria ter a inteligência dele. Pois como foi descrito pelo Frank, seus experimentos estavam 500 anos à frente da tecnologia da atualidade de One Piece. Isso nos levanta um questionamento. Será que Vegapunk veio do futuro? Pois assim como Kozuki Itoki tinha uma fruta do passado, o que impediria o Vegapunk de ter uma fruta do futuro? Ou conhecido alguém do futuro? Ou melhor, de 500 anos do futuro. Outra coisa que é possível é que Vegapunk tenha participado do século perdido de alguma forma. Quem sabe ele não conseguiu superar a velhice com seus experimentos. Bonnie. Pouco se sabe sobre a Bonnie. E podemos dizer que ela apareceu do nada e podemos perceber que ela tem algumas coisas a tratar com Vegapunk. A gente não sabe muito sobre a Akuma no Mi da Bonnie. Sabemos que ela pode manipular a idade das pessoas. E também tem a suspeita dela ser do século perdido, já que sua fruta permitiria ela manipular sua idade. Teoricamente, pelo menos. Apesar de ser da pior geração, Bonnie não teve destaque até o momento. Então nesse arco de Vegapunk, podemos ter certeza que ela terá uma presença marcante. Kuma e Vegapunk. Agora, algo que todos nós fãs queremos saber é sobre a interação entre Kuma e Vegapunk. Antes do time skip, Vegapunk concedeu a Kuma um último desejo. Antes de ser completamente transformado em pacifista, o desejo de Kuma era proteger o Sunny durante os anos e do treinamento dos chapéus de palha. E olha, essa atitude do Kuma foi uma quebra de contrato com o governo mundial. Talvez pelo relacionamento entre os dois, Vegapunk concedeu a Kuma um último desejo. E após isso, Kuma foi vendido para os Tenryubitos. Relação Vegapunk com o governo mundial. Galera, sabemos que o Vegapunk faz diversos experimentos para o governo mundial. Mas qual é a relação que tem com esse governo? Será que é de amizade, simpatizante, ou o governo obriga ele ou ela a fazer os experimentos? Ainda mais pelo fato de Vegapunk capturar o navio do Chapéu de Palha, nos levanta o questionamento: é inimiga ou amiga? De uma coisa sabemos, Vegapunk já foi preso pelo governo mundial pelos seus experimentos perigosos envolvendo o fator de linhagem e clonagem. O fator de linhagem é o poder oculto do Sandy. Apesar disso, Vegapunk foi contratado como cientista-chefe da marinha. Talvez o cientista se torne aliado do Luffy e ajude a derrubar o governo. Ou talvez seja inimigo mesmo. Esse mistério será respondido. Origem das Akuma no Mi. Com certeza esse é um mistério que nos interessa desde o primeiro capítulo. E nada melhor que esse momento para Eiichiro Oda explicar a natureza das Akuma no Mi para nós. Anos atrás, no SBS do volume 48, Oda deu a entender que Vegapunk tem as respostas para os questionamentos das frutas do diabo. Com esse novo arco, a explicação da história das Akuma no Mi podem ser explicadas finalmente. E seus mistérios serão revelados. Entre os principais mistérios, temos por que os objetos inanimados podem comer Akuma no Mi, por que os usuários não podem nadar e também por que a fruta do Momonosuke foi considerada um fracasso. Afinal, ele se transforma em dragão. Talvez Vegapunk é tão perfeccionista que considera um sucesso se o dragão do Momonosuke fosse azul, assim como o Kaido. Mas sem dúvidas, a maior teoria é a possibilidade de Vegapunk ter criado as Akuma no Mi, ou saber quem criou elas. Lembrando que essa possibilidade não pode ser descartada, já que Caesar é um cientista com menos sucesso que o Vegapunk e conseguiu criar as Smiles. O Vegapunk conseguiria criar as Akuma no Mi também. Gear 50 de Luffy.
Com o Luffy atingindo a sua nova transformação, a quinta marcha, alguns questionamentos vieram à tona, e Vegapunk poderia respondê-los. Como citei no tópico anterior, Vegapunk é conhecedor das Akuma no Mi. Então ele poderia responder porque o despertar da fruta do Luffy permite ele se tornar tão livre. Os cinco anciões explicam que as frutas Zoan têm uma mente própria, e a fruta do Luffy escapou do governo por mais de 800 anos. Talvez Vegapunk tenha essa resposta. Além do mais, a fruta do Luffy tem particularidades muito diferentes de todas as Zoan que vimos até então. Será que Vegapunk sabe desses segredos? Será que ele criou a fruta do Luffy ou algo do tipo? Só sei que os maiores piratas do mundo fazem parte aqui do canal Nerdificando. Então se inscreve no canal e ativa o sininho para você receber os novos vídeos e saber mais curiosidades sobre One Piece. Já manda aquele gomo comum no like para fortalecer. Na tela tem dois vídeos. Um deles é sobre todas as transformações do Luffy. Confere que você vai curtir muito assistir esse vídeo. Valeu pra assistir, beijos, fui!